enemy located. Stop them from planting the bomb. Ah, isto é assim, vão 2B, é? Tu fica é tu, assim? Sousa, fica tu. Eu tô de sniper. Já, yeah, fica tu, fica. User was moved to your user joined your channel. Boa! Boa! Fato. Boa, meu. Tom Sousa, estavas com desejo de morte. Fiquei fudido, já te digo. Porquê? O Açor a 9 de vida e ainda mataste-me, foda-se. Ganha uma limpeza que mandei ali. Estão CW? Estamos. Dois daquela merda dos computadores. Chiu. Peraí, já vem. Ah, oh, conduta, mano, eu sabia, meu. Enemy bomb has been activated. Defuse it. Drop him off. Mission failed. Our units are being eliminated. Matou meus saltinhos, foda-se. Stop them from planting the bomb. Fire in the hole. Cover me, reloading. Tem o B. Mission successful. All enemies have been eliminated. É para se chamar os bombeiros, meu fogo. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Fire in the hole! Server. Frag out. Certo. Todos dentro do A. Dentro do A já. Estão os dois tancados, ó Sousa. Mission fail. Oh, desse filho tão destino, puta que pariu. Oh Sousa, troca comigo, a seguir vou sniper e tu vais rifle e eu vou para o B. Então vai para B. A seguir, eu disse a seguir. Ok. Frag out. Um tancado. Olha aí nas condutas, caralho. Ah, mano, what the fuck? O gajo teletransportou-se, velho. What? Viram? Foda-se. Vais ver. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Cover me. Cuidado aqui no ar. Tô sozinho no ar. Sozinho no ar. Tá tudo no ar. Desculpa, pessoal, desculpa. Tá a ficar. Tá tudo no ar.
Passou o mid. B, estamos mid, mid, B. Está aí um, vai aparecer aí. Aqui? Sim, é na porta do A, vai aparecer na porta do A. Filha da puta, para o mid. Calma, Souza. Bem. Ai, não morre, não puta choro. Viu? Mission successful. Bem. All enemies have been eliminated. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Um domínio que fique perto do B. Deve estar aí. Está tudo lá, tudo lá, tudo lá. Estou entrando lá. Dois. Um a soro. Ok. Frag out. Frag out. Enemy bomb has been activated. Defuse it. Completamente fodido. Ah, oh, sério, uou. Opção, agora a sério, vamos lá jogar todos a sério, vá. Deixa-me ir para o mid. Aqui, eu jogo lá no mid, alguém está comigo. Ah, oh, mano, não é isto assim, começas numa posição, acabas numa posição, não andas a trocar de posição, jogo. Cover me, reloading. Tem isso. Olha a conduta, Samuel. Vipa que não clear. Ai, foda-se, não morre! Ai! Entraram dois, no A. Tomei-me a soro. Enemy bomb has been activated. Defuse it. Estão lá à direita. Entram todos ao mesmo tempo, vá, um, dois, três. O gajo morreu. Estava um passarinho. Era só um tiro ao caralho. Uma bala. É que eu vi o gajo aqui na minha frente, meu. Tipo desmaiado, estás a ver? Vocês iam correr todos lançados, calhar, e o pumba. Fizeste algo de custo de ombro, ok, ele morreu. B, B, vai, B, vem cá, muitos vem. B, muitos B, um tancado, um tiro da W, um tiro da W. Muitos B, ajuda, rápido. Visto, visto, tancado. Bota. Defuse. Samuel, difuse. Caralho, difuse, mano. Mission successful. Bomb has been defused. Vou tirar do pé essa relação. Target located. Como é que isso foi um object? Deixa eu ver.
Rush of me. Vamos entrar para lá, vá, Pedrinho. 1, 2, 3. Foda-se, como é que eu falhei este filho da puta? Estão doido! tens um no mid A. Tens um. Exatamente, onde estás a apontar? Um costas. A Deagle não é muito difícil de equipa, não para. Não falem. É costas e gajo virou costas e morreu, estão a ver, não falem. Destroy the object. E um costas. E ali o povo, povo. Fazes barulho? Vai, entrem para lá, entrem para lá, pessoal, entrem para lá! Tá um B, um mid B. Planta! Um mid B. Top A. Bomb planted. Secure sector A. Enemy contact down. Tá uma sword longa. Não vais, não vais, Primo. Tá mesmo a sword. Eu só estou. Frag out. Cuidado com as condutas. Atenção. Frag out. Que ele recua para trás. Não, não ia recuar para a frente. All enemies have been eliminated. Então, ele estava a vir longa. Se está a vir longa, recua para trás, de vez. Não ia fazer longa. Mas nós estamos a jogar, mano, vem calma. Object. Nós estamos a ouvir. Pera, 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 pera. Está num lixo. Num lixo? Secretária. Está um outro, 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 outro. Estão dois no mid. Dois no mid. Anda para lá, anda. É no meio, atrás da mesa. Cabrão da morrida. É o Rush B já. Ok. Target located. Destroy the object. Mandem só smokes, não mandem flash. Pô, Deus, quem é que mandou o fogo, caralho? Quem é que mandou o fogo, ah, meu? Ah, não, enfim. Tá um 9B. Ei.
vai. Bomb planted. Secure sector B. Cover me. Reloading. É bem, é bem. E agora vou perguntar, quem é que mandou a granada de fogo, meu? No início. Eu nem sequer tenho. Eu também não. Agora ninguém tem. Deixa-me dizer uma coisa, Shinfai. Se o fogo, se alguém te mandar uma granada de fogo, e se tu passares por cima do fogo, se for da tua equipa, não te aleijas. Ah, é? Eu normalmente alguém manda, quando aproveito, quando alguém manda uma estrela de fogo para andar em cima dele, para queimar os gajos, fazendo com que eles rodem para lá. Mas tu podes passar, agora não podes passar sobre uma tua. Cala-te só um bocadinho, desculpa lá. Desculpa lá, desculpa lá. É que estamos em CW e agora. Desculpa. Ó oh, pessoal, vamos lá pessoal, bora lá meu! Troca comigo, deixa-me ir ao aço esta pessoa. Bora lá pessoal, foda-se! Não, não, tragam! Deixa-me passar só. Pessoal, avancem, ô Bajojo, avancem! Tem calma contigo, meu, para de gritar, meu. Oh, Deus, que nojo. Vá. Vai, um, dois, três, bora. Não dá ninguém no ar, está em cima. Está no top, está no top. Tango down. Vou plantar. Bomb planted. Secure sector A. Dá barulho, dá barulho. Vou apanhar a arma, meu, tenho lá calma. Oh, Deus, tem calma, digo eu, meu. Cadê o barulho que eu não consigo ouvir, caralho? Para de gritar, meu. Faz mais barulho tu do que eu, meu. Eu estou a ouvir top. É. All enemies have been eliminated. Vamos perder, mas é ninguém, ali nas escadas. E ninguém muda de armas. Vamos em ninguém para cima. Que eu achei estranho, hoje todos estão lá, todos, foda-se. É Pipo B? Sim, mas é ninguém a partir das escadas. Deixa-me ir à frente, ó Sousa. Tenho a dor, deixa-me ir à frente. Tem aqui um já. Correm para lá, correm vocês para lá. À frente, caga nisso. Vou deixar aqui, já estou aqui dois. Eles têm o Alec. Estás no ar, peraí, não. Vamos falar, vamos falar. É Pipo A? É, podem rodar que eles já estão dentro do A, algo nossos. O primal já está dentro do A. Então vai, fica a ver aqui os Sherbas. Planta. Vou meter smoke, pera. Planta, eu vou plantar, pera. Bomb planted. Secure sector. Deus, resultou, mano. Mission successful. Mas eles têm o Alec. A gente tem o Alec. Não tem.
A tua BN entra das caras para ouvir, tu és um dos dois lados. Os gajos viram, eles viram, meu. Quando eles passaram lá, eles viram um gajo pelo menos, não? Aonde? Lá ao fundo, no longe, não há? Ok. Foda-se, flash. Eles não se mostraram aqui no A, mano. Ele deve estar acampado. Estes gajos ainda não avançaram. Eu nem sei o que fazer, se é para o A ou para o B. Já chequei, tá tudo free. É para o Souza. Está no A. Yeah. Bomb planted. Oh, eu fico no server. Vem pelo mido. É pelo mido? Vem pelo mido. Não, para-me para o outro lado, para-me, vê lá. Andutas. Olha lá em cima, topa. Topa. Mission successful. All enemies have been eliminated. Pá, pessoal, não podemos perder esta merda, hein? É o último. Target located. Destroy the object. Vai ter mira. Ok. Ah, foda-se. Estão a costas, nada, pessoal! Anda, Primal, anda, Primal! Está aqui um. O és no A, mano, 3. Holding B, não? Vamos para o B, mano, vamos para o B. Pelo mid, bora. Vamos entrar ao mesmo tempo, vai, 1, 2, 3, bora, siga. Bem. Reloads. Não plantes, quer dizer, temos que plantar, planta. Quer dizer, não sei. Bem. Junta. Secure Sector B. Acampa, não vais para esse spot, Samuel. Esse spot é uma merda. Acampa, Zé. Está a 9B, manda granadas, Manel. Frag out. Mission successful. All enemies have been eliminated. É bem, manito. Sim mesmo. Dá-lhe forte. É bem, pessoal, é bem.